Nada como uma boa comida e bebida para arrefecer os ânimos. É verdade. Pedi que nós reuníssemos para perguntar se você, sua esposa ou ambos usaram soldados romanos para se vingarem de João Batista. Eu proponho que esse... Eu fiz uma pergunta e gostaria que fosse respondida. Herodíade fez isso. Eu peço perdão. Mas já estou sendo punido por Deus. Antipa se deixou levar por boatos maldosos. É uma acusação absurda, falsa, sem provas. Levante-se! Eu cuidei de Batista. Conversamos longamente. E ele me disse que foi espancado por soldados romanos. E acrescentou que antes, Herodíade o ameaçara. E eu acreditei. Como é bom ser livre novamente. Rever minhas amigas. Fico muito feliz em te ver sorrindo novamente, Deborah. Foi ao palácio? Sim. Revi Salomé e Helena. Pena que tivemos que nos encontrar escondidas. Em segredo? Por quê? Parece que o pai de Helena não quer que ela tenha amigas judias. Pilatos a proibiu que se encontrasse com a filha dele. São romanos, senhor. Não querem se misturar. Não sou um qualquer. Ele é o governador, mas não pode discriminar minha filha. Tem razão. O senhor Imaté é um comerciante rico e influente. Merece todo o respeito e deferência de Pilatos. Assim como Deborah. Vou tirar essa história limpo. Obrigada, pai. Soube da reunião no Sinédrio? Não. O que houve? Espancaram João ou Batista. Mas por quê? Não sei. Parece que os romanos foram os responsáveis pela surra. Barrabás pediu que fizessem algo a respeito, mas Caifás se recusou. O sumo sacerdote não quer confusão. Entendo completamente. E soube por um comerciante que há um outro grupo que anda batizando as pessoas. É mesmo? Dizem que seu líder anda fazendo milagres. Veio de Nazaré. Talvez o conheça. Seu nome é Jesus. Tiago. Está tudo bem? Só me dá uma licença. Eu preciso me recolher. Que deu nele? Não faço a menor ideia. Cada um usa o bom senso de que dispõe, não é? Eu só espero que as palavras de um louco não valem mais do que as minhas. Governador, em nome da nossa boa relação, eu suplico que não leve esse caso adiante. Eu prometo... Levarei o assunto a Roma. Tibério decidirá o que fazer. Com Antipas derrotado na guerra, dificilmente conseguirá o apoio de Tibério. Ah, estou tão arrependida de ter me envolvido nessa história. Eu também. Não ter contado Pilatos assim que soube. Toda essa situação é lamentável. Peço licença para me retirar. Quero chegar a Tiberíades o quanto antes. Herodíade, Salomé, Iscariotes, Heitor. O que fiz, do que deixei de fazer. Música.
Falei com Iscariotes. Os servos virão arrumar nossas coisas. O que deu em você, mulher? Eu não estou me sentindo bem. Você está doente? Meu corpo inteiro queima. Dói. Irodíade. Eu não estou em condições de viajar. Nós vamos partir. Eu acho um absurdo sermos expulsos do palácio. Isso aqui tudo era do seu pai. Você acha que eu não lembro disso todo instante? Mas graças às suas insanidades, não somos mais bem-vindos aqui. Trate de se recuperar. Vamos partir ainda hoje.